Meus amores, tudo bem com vocês? Na aula de hoje, nós vamos fazer esse lindo sapatinho de bebê, é um sapatinho muito fácil de fazer, fica muito bonito no pé da criança e também muito confortável. Para a confecção dele, eu utilizei aqui essa lã, Paris, e a Tex dela é 434, e também utilizei uma agulha, número 3,5 milímetros. Vocês podem utilizar a agulha reta, não tem problema, vai dar na mesma. Eu apenas utilizo essa circular para facilitar aqui a gravação para vocês. Esse tamanho que vamos fazer aqui no vídeo, ele serve de 3 a 6 meses de idade. Mas eu vou deixar aqui embaixo, na descrição do vídeo para vocês, outros tamanhos para vocês poderem aumentar ou diminuir a peça de vocês. Então, se vocês já estão gostando do vídeo, deixem o like de vocês, se inscrevam também aqui no canal e ativem o sininho da notificação para vocês serem avisados toda vez que tiver um vídeo novo aqui no canal. Vamos lá, então, para o nosso passo a passo. Inicialmente, nós vamos começar colocando na agulha 42 pontos. Tem um vídeo aqui no canal. Que eu ensino como colocar os pontos na agulha para quem tiver dificuldade. Então, eu vou fazer aqui todos os meus 42 pontos e eu já volto com vocês. Depois de colocar os pontos na agulha, agora nós vamos trabalhar da seguinte forma: vamos tirar o primeiro ponto sem trabalhar, o segundo, nós vamos fazer em ponto tricô. Vamos trabalhar a barra um por um. O próximo fazemos em ponto meia. O próximo fazemos em ponto tricô. Vamos intercalar dessa forma por toda a carreira, um ponto meia e um ponto tricô. Vamos continuar fazendo assim. Por toda a nossa carreira, e eu já volto com vocês. Depois de fazer toda a carreira na barra um por um, ficamos dessa forma. Agora, nós vamos dar continuidade fazendo a barra inglesa. Então, eu tiro aqui o primeiro ponto sem trabalhar, eu faço dessa forma que vai formar aqui do lado uma barra lateral que vai facilitar depois a nossa costura. Agora, o próximo ponto está em tricô, então nós fazemos ponto tricô. O próximo está em ponto meia. Nós vamos fazer na carreira aqui de baixo. Aqui nós temos um espaço, nós vamos colocar a nossa agulha e trazer o nosso fio exatamente aqui, ó. E aí, tiramos o ponto da agulha. O próximo está em tricô, então nós fazemos ponto tricô. O próximo está em meia. Então, todos os pontos que nós tivemos em ponto meia, nós vamos sempre trabalhar na carreira de baixo, onde temos aqui esse espaço. Colocamos aqui a nossa agulha, dessa forma, e tiramos. O próximo em ponto tricô. Novamente, vamos trabalhar aqui na carreira de baixo. E aí, tiramos da agulha o próximo em tricô. Novamente trabalhamos lá na carreira de baixo nesse espaço que temos aqui e tiramos da agulha. Novamente um ponto em tricô. Para quem tiver dúvidas eu tenho aqui no canal um vídeo onde eu ensino bem certinho a fazer esse ponto também. Então esta carreira nós vamos trabalhar toda ela dessa forma aqui. Eu vou fazer toda a minha e eu já volto com vocês para fazermos a próxima juntos. Aqui nós chegamos no último ponto. Nós vamos fazer ele em ponto tricô. Dessa forma para finalizar aqui a carreira. A próxima carreira ou a próxima linha, né, como algumas pessoas chamam. Nós vamos fazer exatamente da mesma forma. Vamos tirar o primeiro ponto sem trabalhar o próximo nós fazemos em ponto tricô. O próximo está dessa forma, então nós vamos trabalhar aqui na carreira de baixo. E aí, tiramos. Igual eu mostrei para vocês na carreira anterior. O próximo fazemos em ponto tricô. O próximo aqui, fazemos na carreira de baixo o nosso ponto meia. O próximo em tricô. O próximo fazemos aqui embaixo. Tricô. E aqui fazemos ponto meia, né? Pegando na carreira de baixo. Ponto tricô. E aqui fazemos na carreira de baixo. Nós vamos intercalar dessa forma durante todo o nosso trabalho. Todas as nossas carreiras, né? Nessa primeira parte do nosso trabalho, vai ser dessa forma aqui. Eu vou fazer mais esta carreira, né? Finalizar esta carreira e eu já venho com vocês. Fiz aqui a minha linha, né? Toda a minha carreira. E agora nós vamos dar continuidade exatamente dessa forma. Sempre vamos tirar o primeiro ponto sem trabalhar, e os outros trabalhamos igual eu mostrei para vocês. Tanto do lado direito quanto do lado avesso é o mesmo ponto, sem mudar nada. Nós vamos fazer aqui um total de 5 centímetros de pontos, tá? E eu já volto com vocês para mostrar quantas carreiras ficou. Fiz aqui então os meus 5 centímetros de carreiras. Ficando assim, o nosso ponto ele fica bem elástico. É um ponto bem bom de trabalhar, né? Ele fica um ponto bem elástico, estica bastante. Então, aqui eu fiz 16 carreiras, mas como esse ponto nós sempre fazemos uma carreira, desmanchando a anterior, nós ficamos aqui com um, dois, três, quatro, cinco, seis, sete, oito carreiras aparecendo, tá? Mas no total nós fizemos 16 carreiras. É sempre bom se basear a essas carreiras que estão aparecendo, né? Fica mais fácil de fazer aqui o nosso trabalho. Então ficamos aqui com oito gomos, né, aparecendo. Agora vamos começar a fazer a segunda parte aqui do nosso trabalho. O primeiro ponto nós sempre vamos tirar sem trabalhar. Então esse ponto aqui nós já contamos com o primeiro. Nós vamos ficar com 12 pontos nessa agulha. Então vamos fazer aqui em ponto meia. Já temos 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 9, 10, 11, 12 pontos. Ficamos com 12 pontos nessa agulha. Agora aqui no meio do nosso trabalho, nós vamos diminuir nove pontos. Para diminuir esses pontos, nós vamos trabalhar de dois em dois pontos. Então aqui pegamos dois pontos e tiramos eles dois juntos. Aqui fizemos uma diminuição. Pegamos dois pontos, tiramos os dois juntos da agulha. Segunda diminuição, terceira, quarta, quinta, sexta. Sétima, oitava e a nona diminuição, dessa forma aqui. Agora, nós vamos fazer todos esses outros pontos, né? Ficamos aqui com dois, quatro, seis, oito, dez, doze pontos, igual nós fizemos aqui no início do nosso trabalho. Esses 12 pontos nós vamos fazer em ponto meia, igual fizemos do outro lado do nosso trabalho. Nessa próxima carreira, nós vamos fazer todos os pontos em ponto meia. O primeiro eu vou apenas tirar aqui da agulha sem trabalhar, e os próximos vamos fazer todos eles em ponto meia. Eu vou fazer toda essa carreira e já volto com vocês. Nessa parte aqui, nós ficamos com 33 pontos na agulha. Agora, nessa carreira, nós vamos fazer mais algumas diminuições. Então, o primeiro ponto nós tiramos da agulha sem trabalhar, e os próximos 10 pontos nós vamos fazer em ponto meia. Então, vamos ficar com 11 pontos nessa agulha aqui, feitos em ponto meia. Já estamos aqui com 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11 pontos. Ficamos com 11 pontos desse lado aqui da agulha. Agora nós vamos precisar fazer 5 diminuições. Da mesma forma que fizemos da outra vez, pegando dois pontos tirando os dois juntos da agulha. Aqui fizemos uma diminuição. Duas diminuições. 3 4 cinco diminuições, ficando dessa forma aqui. Agora desse lado nós ficamos com 12 pontos. Nós vamos tirar os 12 pontos em ponto meia, agora nós ficamos com vinte e oito pontos na agulha. Essa próxima carreira vamos fazer toda ela em ponto meia, tirando o primeiro ponto sem trabalhar, e os próximos, todos eles, nós fazemos em ponto meia sem nenhuma diminuição. Eu vou fazer toda essa carreira e já volto com vocês. Agora, nós vamos fazer nessa parte. Mais seis carreiras aqui, que vai dar em torno de uns dois centímetros a mais aqui de carreiras, sempre fazendo né, o que nós já fizemos aqui, trabalhando em ponto meia. Todas essas seis carreiras. Vamos fazer então esses dois centímetros de carreiras e eu já volto com vocês. Terminei aqui então essa última parte né, do nosso trabalho, ficando dessa forma aqui. Essa parte aqui nós ficamos com um total de 3 centímetros, tá? Desde aquelas duas carreiras de diminuição e as outras sem diminuição, então ficamos aqui com 3 centímetros. No total, essa parte nós ficamos com 8 centímetros. E a nossa base aqui de comprimento, né? Nós ficamos com 20 centímetros de comprimento, essa parte aqui de baixo. Agora, nós vamos tirar todos os pontos da nossa agulha para podermos fazer a nossa costura. Então, aqui nós pegamos dois pontos, tiramos juntos. Esse ponto eu coloco na agulha, pego mais um ponto, tiramos os dois juntos. Coloco esse ponto na agulha, pego mais um ponto, tiro os dois juntos. Coloco esse ponto na agulha, pego mais um ponto, tiro os dois juntos. Dessa forma, nós vamos fazer a nossa carreira toda até tirarmos todos os pontos da agulha. Vou tirar todos os meus pontos aqui e eu já volto com vocês. Cortei aqui o fio, coloquei em uma agulha de costura e aqui sobrou um último ponto. Eu vou passar a minha agulha. Por dentro desse último ponto, vou dobrar aqui o sapatinho e vamos começar a costura. Sempre vamos pegar um ponto de cada lado do nosso trabalho. Dessa forma, vamos fazendo a costura. A barra lateral que eu comentei com vocês é que nós fazemos, né? Quando tiramos o primeiro ponto da agulha sem trabalhar, é essa barra aqui. Ela vai facilitar agora aqui na nossa costura. Então, vou pegar um ponto de cada lado e passar a agulha. Vamos fazer dessa forma essa parte. Chegando aqui nós viramos o nosso trabalho e vamos continuar fazendo da mesma forma né? pegando um ponto de baixo, um ponto de cima. Vamos continuar até sobrar aqui mais ou menos uns 3 centímetros. Vamos deixar esses 3 centímetros sem fazer e eu volto com vocês para nós fazermos juntos essa parte. Depois de costurar esse lado e essa parte, nós deixamos aqui aberto, então, essa parte do nosso sapatinho. Nós vamos fazer dessa forma. Vou passar a minha agulha por entre os pontos, assim. até chegarmos desse lado aqui, quando chegarmos aqui, eu volto com vocês. Depois de passar todo o nosso fio por volta aqui do nosso trabalho, nós vamos puxar com cuidado essa parte para não desmanchar essa e não puxar demais essa outra parte né Então aqui nós fechamos bem essa parte do nosso trabalho aqui podemos dar alguns pontos para deixar mais fechado. E aqui nós podemos esconder o nosso fio entre os pontos e depois cortar o fio. Agora já podemos virar do lado direito o nosso sapatinho. Já podemos também ajustar ao pé da criança. Então aqui está o nosso sapatinho já finalizado. Fica um trabalho muito bonito muito confortável também para colocar no pezinho da criança. eu coloquei esse enfeite aqui em cima, apenas costurei aqui normal mas vocês podem colocar aí o enfeite que vocês desejarem né Então eu espero que vocês tenham gostado dessa aula. se vocês gostaram já deixem o like de vocês, se inscrevam aqui no canal, Ativem também o Sininho da notificação para vocês ficarem por dentro de todos os vídeos que eu posto aqui com muito carinho para todos vocês. Muito obrigada pela atenção de todos. Um beijo no coração, fiquem com Deus e até a próxima aula!